Batalha Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no... Não, no local não. Estou próximo ao local. Já andei aqui né? Um espaço aqui entre a porteira e esta ponte. Desculpa. Tá? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local. Agradeço ao proprietário, certo? E...
Pessoal, mais uma coisa que eu queria passar pra vocês. Os bichos vêm voando aqui, galera. Que é o seguinte, pessoal. Eu tô pra fazer uma filmagem aqui com o proprietário. Ele vai estar me explicando sobre algumas coisas aqui do local, certo? Mostrando algumas coisas aqui do sítio. E a gente vai estar comentando bastante lá na estrada também a respeito daquele local onde a pessoa acabou sendo sepultada ali. E com o tempo, conforme as máquinas iam limpando a estrada, acabou arrancando uma parte ali da parte óssea da canela da pessoa que foi enterrada, certo? Isso a gente vai estar indo até a casa de um outro parente dele que consegue passar a história detalhada. Ele conta também sobre uma bola de fogo que ia caminhando assim junto com esse parente dele, andando de bicicleta na estrada, cara. Foi impressionante isso. Isso nunca aconteceu comigo, hein? Cara, muito bacana, certo? Então eu tô pra fazer essa filmagem com ele durante o dia aqui e depois dar uma continuidade no período da noite, certo? Bom, é isso. Foi o que eu conversei com ele da última vez. E estou vindo aqui, tentando algo. Cara, a família me perguntou, cara. Ulisses, você sabe o que tem na casa ali? Né? Infelizmente é o seguinte, pessoal. Pra mim ter uma resposta, eu não tenho uma resposta imediata. Eu escutava muito antes, tá? Tinha muitas vozes que vinham na minha cabeça, isso me incomodava. Pra vocês terem uma ideia, eu não conseguia ir nem no banheiro. Então eu fui deixando isso de lado, tá? Eu tenho muita sensibilidade, sim, de sentir algo, tá? Mas evito muito esse lado, essa comunicação mental que tem, tá? Que vem aos ouvidos, cara, não é legal. Bom, continuando aqui, porque tem uma subida monstra aqui agora, certo? E não vou gravar essa subida aqui, não. É muita coisa, tá? Tem bastante aqui, até chegar lá próxima casa lá, certo? E chegando lá próxima casa, eu volto a gravar aqui, ok, pessoal? Bom, sem mais, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, que pernada, pessoal, vocês não tem noção. Bom, já estou aqui no local, certo? Hoje o destino é essa casa, ok? Queria explicar pra vocês também que aqui ao lado tem essa casa aqui. Nunca filmei, certo? Mas é o seguinte, deixa eu passar pra vocês. A família quer que eu grave aí pra tentar um contato, algo do tipo, né? É o que eu falei. A curiosidade matou o gato, sabia? Né? Mas é o seguinte, pessoal. A família quer que eu gravo. A mãe e a filha. Só que o pai não deixou. E ele é o dono. Então, esquece. Talvez um dia. Mas até o momento, não. Correto? Essa é a casa. Certo? Que eu vou estar filmando pra vocês hoje. Lembrando que lá em cima tem uma igrejinha. Depois tem mais duas casas pra lá. Tá? Mas o destino vai ser aqui, nessa casa, certo? Onde eu vou estar fazendo a filmagem, aí dentro. E tentando uma comunicação, ok, pessoal? Bom, eu vou fazer o seguinte. Essa luz, essa lanterna, ela reluz muito ali. Fica piscando, correto? Então o que eu vou fazer? Eu vou desligar ela, certo? Vou guardar aqui. Está acendendo essa aqui, que é um pouco mais fraca, mas não vai ficar reluzindo. E vai mostrar para vocês aí. Bacana. Certo? Puta, logo tem jabuticaba aqui, hein? Você é louco. Bom. A igrejinha tá lá em cima, pessoal. O cara dá uma vontade de gravar ali, que vocês não têm noção. Muitos bichos voando, cara. São uns besouros, olha isso. Olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Ah, você é louco? Tá uma praga. Tendo esses bichos assim. É
Essa janelinha aqui é... Cara, seu louco. Eu consigo ver um pouco lá dentro, mas não direito. E aqui também. Tem uma outra, que eu acredito que era um banheirinho. Certo? Cara, é muito antigo. Bacana. Toda vez que eu me aproximo, cara, eu sinto um calafrio que parece que algo tá olhando lá de dentro. Às vezes eu mexo aqui a lanterna e bem naquela fresta é uma sombra que faz conforme eu mexo aqui. Parece que tem algo lá dentro já só esperando eu entrar, tá? Então eu vou ter um sentimento, uma comunicação aqui dentro. Pai, escuta, cara, fez barulho pra lá, pessoal, na janela. Então eu vou ter um sentimento, uma comunicação aqui dentro. Pai, escuta, cara, fez barulho pra lá, pessoal, na janela. Cara, fez barulho lá. Deixa eu pegar outra lanterna. Eu não sei se a câmera pegou, se fosse outra, minha câmera tinha pego. Esse aqui, o áudio dela não... Lá, ó, na janela daquela casa. Fez barulho exatamente agora. Cara, vocês têm noção, os bichos vão entrando dentro do colete, cara. Parece que é fácil, esses besouros. Olha, são vários. Cara, eu fiquei impressionado de escutar o barulho ali ao lado. Bom, mas enfim. A filmagem é aqui. E eu vou tacar indo pra dentro. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Vou ficar aqui. Ah, a imagem tá boa. Tá bacana. Bom, sem mais, pessoal. Cara, eu fiquei impressionado com o barulho ali na janela. Fiz paralelo. Olha os besouros, como é que vai sentando até na mão aqui, ó. Tá vendo? Rapaz, olha isso! Minha nossa! Pessoal, rapaz, olha isso! Minha nossa! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante isso aqui, ó! Impressionante! Ai, minha nossa, eu tive que entrar com tudo, eu peço licença aqui do local. Eu já sei que vós está sabendo da minha presença aqui. Identifique-se pra mim aqui algo. Escuta, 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 escuta isso, escuta isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Escuta, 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 escuta isso, escuta isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha ali, ó.
Dá uma olhada, cara, caiu isso aqui, olha aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Escuta isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Olha ali, ó. Dá uma olhada, cara, caiu isso aqui, olha aqui. Aqui, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Impressionante. Olha isso, abriu aqui, pessoal. Vocês têm noção disso? Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Isso, pessoal, cara, impressionante! Cara, olha isso, pessoal, cara, impressionante! Cara, olha isso, cara! Cara, impressionante, pessoal! Opa! Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Cara, deixa eu apertar pra ver se tá gravando aqui, tá, pessoal? Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Cara, deixa eu apertar pra ver se tá gravando aqui, tá, pessoal? Opa! Mas olha isso! Cara, passou um vulto pro meu lado. Passou um vulto aqui, cara. Vocês não têm noção, cara. Dá uma olhada como é que eu tô arrepiado aqui. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Cara, cê é louco? Opa, olha isso. Cara, eu tô ficando muito tonto aqui dentro, pessoal, minha cabeça tá horrível aqui dentro. Tá me dando uma tontura aqui nesse lugar. Meu braço tá doendo bastante, pessoal. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Apareça pra mim aqui. Diga o porquê da vossa presença aqui nesse lugar. Cara, seu louco! Olha isso, escuta. Oh.
Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. E olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara, é isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo, cara. Eu vou estar finalizando, tá? Eu vou estar fazendo um retorno aqui o mais breve possível. E é isso. Até a próxima. Cara, olha aqui, cara. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha isso como tá enrugado, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, tá enrugado, cara. Até as minhas canelas. É isso, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Vou trazer alguns aparelhos aqui, certo, pessoal? Pra tá tentando entrar em comunicação aí, ok? Você é louco. Demon, in demon, dimension.